Joyce, será que eu entendi direito? De uma forma bem objetiva. Você tá me pondo pra fora do seu apartamento? Não, eu quero que você me diga isso com todas as letras. Bem pronunciado e olhando bem nos meus olhos sem desviar um segundo. Vamos, Joyce. Pelo dia do batismo da sua filha, por esse santo dia que você queria tanto aproveitar e acabou estragando. Me responde, o que você quer dizer com essas insinuações? E não é a primeira vez que você faz isso. Você já falou em meu apartamento em outras ocasiões. Eu quero saber se essas insinuações são, na verdade, um recado curto e grosso pra eu dar um fora daqui. Responde! Você responde! Eu preciso entender que mecanismo é esse que você tem na cabeça que te faz ter uma cor a cada hora do dia. Levantar bem, me enchendo de beijos, pra 2 horas e meia depois, entendeu? Me encher de pancada. Pra me dizer no almoço que me ama e me dizer que me odeia no jantar. O que que é isso? Que tipo de doença é essa que você tem, Joyce? Sem dúvida nenhuma, você tá me machucando. Machucando? Quem sabe assim você acorda, desperta pra uma nova vida, hein? Vamos, responde, que eu tô esperando. Fala! Não quero discutir porcaria nenhuma, mãe. E você fala que tem medo da Sheila, que foge dela porque pensa que ela pode fazer mal à sua filha? Ninguém, ninguém pode prejudicar mais a Alice do que você. E você já deve estar conseguindo isso. Você deve estar envenenando a menina com esse seu exemplo de instabilidade emocional. Se é que já não envenenou a sua filha quando ela estava dentro de você, na tua barriga? Eu não faço mal pra minha filha, não, tá? Quer saber de uma coisa? Entenda o que eu falei como você quiser. A gente nunca se entendeu, a gente não vai se entender nunca, minha. E Joyce, olha pra mim, olha na minha cara, eu quero que você olhe nos meus olhos. Eu tenho feito das tripas coração pra te agradar. Eu sempre quis te proteger contra qualquer sofrimento. E você desce sempre com as 4 patas em cima de mim, sem a menor cerimônia. Você tá querendo descontar os seus nervos em cima de mim, mãe? Eu não tive a menor intenção de te ofender. Agora, se você quer se fazer de vítima, o problema é seu. Vem cá, Joyce! Você quer se sentir magoada, ofendida, pra ter razão de brigar comigo, pra se queixar de mim pro meu pai, enfim, pra fazer os dramas que você gosta. Você tá enganada, Joyce, eu não quero ser magoada, eu não quero ser ofendida, eu não conheço ninguém que goste de sofrer. Ao contrário, é pra parar de sofrer que eu quero uma explicação, uma definição, entendeu? Desde que seu pai comprou esse apartamento e colocou no seu nome, volta e meia você diz meu apartamento, e isso pra mim soa como uma bofetada. E não é meu! E quando era meu? Quer dizer, quando não era seu? Quando era nosso, quando nós pagávamos aluguel? Alguma vez eu falei meu apartamento? Alguma vez eu disse tem que ser assim, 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 porque a dona sou eu? Não, não precisava, né, mãe? Por quê? Você sempre fez tudo o que você quis aqui dentro. Eu nunca dei uma pitada de nada. E não é natural, não é normal que os pais tomem conta da casa? Que os pais decidam o que é melhor pra família? Não é assim na casa das suas amigas, não? Ou na casa das suas amigas? Os filhos mandam e os pais obedecem. Acontece que na casa das minhas amigas, mãe é mãe. Não faz concorrência com a filha. O que você quer dizer com fazer concorrência com a filha? Você sabe muito bem. Não. Não sei, não. Não sei. Diz, fala. De qualquer maneira, se você quer saber, eu não vou mais me casar. Nem com o Bruno, nem com o Caio, nem com ninguém. Por um instante, hoje eu pensei que pudesse ter uma volta. Nós dois juntos com a nossa filha. A emoção daquela hora. As palavras do padre. Todo mundo olhando com tanto carinho pra Alice. Aquilo mexeu muito comigo. Eu tenho certeza que mexeu com ele também. Eu senti uma coisa diferente aqui dentro. Uma alegria que vinha aqui de dentro. E eu pensei mesmo, vai dar certo. Vai dar tudo certo. A minha filha vai ter uma mãe, vai ter um pai.
E eu vou ser feliz pra sempre. Mas não dá. Por isso você pode ficar sossegado, porque você não vai ter Dona Dalva nenhuma pra aturar. E nem outra mulher, mãe. Você vai ser sempre a única, a rainha, a dona do mundo. Pra sempre, é que não tem concorrente. Mas pelo que eu tô vendo, isso faz você sofrer muito. Porque você não parece estar abrindo mão de uma coisa que você quer. Parece que você está sendo espoliada, roubada em alguma coisa que você tem e que você considera de muito valor. Mãe! Será que você não percebe que eu amo o Caio? Que eu adoro o Caio? E que tudo que eu mais queria na minha vida era viver com